Em 2017, o jogador foi utilizado como lateral direito pelo técnico Mano Menezes, e ele tomou conta da posição. Com atuações consistentes, ajudou o clube a ganhar a Copa do Brasil, seu primeiro título no país. No ano seguinte, voltou a jogar como volante e viveu seu melhor momento na Raposa. Com um futebol muito aguerrido e rápido, ganhou respeito nacional e levou mais dois títulos, o Campeonato Mineiro e mais uma Copa do Brasil.